Agora sim. Que lindo! Olha meus amigos me visitando. Meus amigos me visitando. Olha que lindo e grande que ele é, Renata. Puxa vida! Tá vendo outro aqui? Lindo e grande. Tá vindo outro? Tá, deixa ele aparecer mais. Olha que lindo e grande que ele é. Que lindo e grande que ele é.